vários irmãos que serão batizados nesta noite. Nós temos conosco a presença do pastor José Francisco, irmã Eva, Kédia, e no momento mais oportuno nós vamos estar fazendo a apresentação dos nossos visitantes. Então, convido os irmãos a se colocarem em pé, nós vamos estar cantando o hino número 422. Vamos nós trabalhar, somos servos de Deus. Comece a seguir no caminho do céu, com o seu bom conselho, com vigor renovar e fazer prontamente o que Cristo mandar. Então vamos cantar uma Eva que era.